Vou te repetir, estou muito feliz. Eu vou coxa também. Acredito que vai ser uma união muito boa. Ok. Grande abraço, Rui. Tchau, tchau. Bom revê-lo, mister. Estou melhor, hoje já estou melhor. Maravilha. Hoje já me sinto normal, mas tive aí uns dias complicados. A semana já estou lá para treinar vocês. Maravilha. Começamos a recuperar. Vamos lá, vamos aí juntos. Bem-vindo a esta casa. Obrigado. Tudo bem? Prazer. Prazer é meu. Vou conversar com você em relação à camisa. Não fique chateado. Tá maluco, pelo amor de Deus. É um prazer exato. É um... Mano, seja bem-vindo, tá? Desfruta aí, mano. Tamo junto. Valeu. Vai, acho que é.